Barcelona tem Red Bull como favorita e Fórmula 1 mais uma vez flertando com a volta dos motores aspirados. Vamos falar sobre isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci, a Summer Sale da Instant Gaming tá com tudo, produtos com até 85% de desconto, e além disso tem uma caça ao tesouro com mais descontos, mais cupons para vocês. Então entra no link aí na descrição, com certeza o jogo que você quer tá aí na lista. Os melhores preços, inclusive o F1 Manager 24 pré-venda, também tá num preço especial. Tem a Paddock BR com as melhores camisetas da Fórmula 1 e moletons, dá uma olhada nos novos modelos e também modelos aí que já são vendidos há meses, que o pessoal sempre tá comprando, então adquira a sua com o cupom RESSACA F1 para desconto e frete grátis. Bom, vamos falar de Fórmula 1, estamos na quarta-feira, na semana do Grande Prêmio da Espanha, muita expectativa, eu fiz aí uma enquete no Insta e no Twitter perguntando como tá a expectativa de vocês, e o pessoal tá colocando aí entre mais ou menos e alta. Então o pessoal realmente está pelo menos esperando alguma coisa dessa prova da Espanha em Barcelona. E por falar em expectativa, já estão saindo os primeiros burburinhos do paddock do que as equipes esperam para a prova espanhola. E basicamente, se a gente for resumir tudo que está na matéria, que você confere aí na descrição, a Red Bull chega como a favorita porque a Espanha é vista como uma pista que favorece o chassi e que é uma análise mesmo de chassi. Então a Red Bull é a favorita nesse primeiro momento, lembrando que várias equipes terão atualizações, então a performance que vamos ver em Barcelona não é a mesma performance necessariamente que vimos nas últimas quatro provas. Essa já é a segunda rodada de atualizações, então as coisas podem mudar um pouco, pode ser que a Red Bull desvincule de novo, como pode ser que alguma equipe chegue de vez, como por exemplo a McLaren. Mas ainda sobre isso, o que está sendo dito é que esse Grande Prêmio da Espanha, a pista de Barcelona, ela é muito boa para verificar problemas de chassi no carro, então se a Red Bull tiver efetivamente algum problema, vai ser explícito ou exposto na pista durante o final de semana. E também há uma expectativa da McLaren manter a sua boa forma disputando mais à frente. Já Ferrari e Mercedes seriam incógnitas. A Mercedes, porque realmente não se sabe o que que a Mercedes vai virar, o que que eles têm de performance. O Canadá foi uma prova um tanto quanto atípica por conta da temperatura, mas a asa nova da Mercedes pode ter sido trunfo para iniciar uma recuperação. Já a Ferrari, espera-se que ela mostre ao mundo se resolveu seus problemas com pneus ou não, e isso não estamos falando apenas do aquecimento como foi no Canadá, estamos falando também de desgaste de pneus. Essa do desgaste eu confesso que não esperava, porque a Ferrari desde o ano passado está mostrando que consegue lidar melhor com os pneus. Ali no final do ano passado eles já estavam resolvendo isso, então não esperava ver esse tipo de problema ainda na Ferrari e espero não ver na Espanha, mas tudo pode acontecer, né? De qualquer forma, só o fato de ainda esperarem uma McLaren forte já é um bom sinal, com pelo menos o Lando Norris querendo incomodar o Max Verstappen. E aquela previsão minha, Matheus, de que o Pérez deve continuar andando atrás dos principais rivais, provavelmente ainda vai acontecer. Eu acredito que o Pérez tem boas chances de andar atrás de McLaren, Ferrari e, quem sabe, até mesmo Mercedes. No último Grande Prêmio no Canadá, a Red Bull teve, vamos dizer, sorte, porque a Ferrari simplesmente teve o pior final de semana em muito tempo e ainda conseguiu a vitória com o Max Verstappen. Mas o fato é que o Pérez em nenhum momento mostrou ter ritmo para acompanhar os rivais diretos ali como McLaren, Ferrari e até mesmo a Mercedes naquela ocasião. Isso tudo culmina naquilo que estamos falando também já há algum tempo sobre o campeonato de construtores, né, que com certeza está em aberto. E o Charles Leclerc inclusive afirma que o campeonato de construtores está em aberto e ele ainda acredita no campeonato de pilotos desse ano. Charles Leclerc acha que as atualizações da Ferrari vão conseguir manter a Ferrari lá no topo, lá em cima brigando por vitórias, e ele teria a possibilidade, a chance de brigar ainda pelo campeonato de pilotos. Eu acho muito difícil, mas tudo é possível, né? Ele tá atrás ali do Verstappen, mas vamos ver, tudo pode acontecer. O próprio Verstappen já tirou uma diferença de 60 pontos em 2022, então eu não vou duvidar de mais nada na Fórmula 1. Qual a sua expectativa para esse Grande Prêmio? Nós teremos um vídeo aí falando de horários, expectativas, previsão do tempo, pneus, então fique atento aqui no canal.
Agora vamos para a notícia principal aqui do vídeo de hoje, que é uma notícia bem interessante. Você deve se lembrar que há algum tempo, isso já deve fazer, sei lá, um mês, dois meses, o Stefano Domenicali deu uma leve flertada com a possível volta dos motores a combustão por conta do combustível sintético. Bom, virou mó burburinho na época, nós fizemos um vídeo aqui e tal, animou os fãs, né, de novo e tudo mais, e ficou tudo por isso mesmo, até porque nós sabemos que o regulamento de 26 já está sendo aí fechado, e então seria só para 2030 em diante. Só que agora, Stefano Domenicali mais uma vez aborda o assunto e mais uma vez gera esperança, o que significa que não foi aleatório aquilo que ele falou da outra vez. Bom, então, qual é o ponto-chave aqui? Domenicali diz que sim, o uso de combustível sintético poderia ser suficiente para atingir os objetivos de sustentabilidade sem a necessidade de manter os motores híbridos. Ele afirma que os fabricantes moldaram a adoção da tecnologia híbrida, mas que agora eles podem estar pensando de forma diferente, pois o mercado reconhece outras formas de alcançar a sustentabilidade. Também menciona que a retirada do motor elétrico não é necessariamente uma declaração de guerra à eletrificação, mas uma forma de mostrar que existem outras tecnologias, justamente como combustível sustentável, sintético, que também pode contribuir para a sustentabilidade. E a Fórmula 1 precisa ficar atenta ao mercado automotivo, já que ela precisa regulamentar, né, fazer os seus regulamentos, melhor dizendo, de acordo com a evolução tecnológica e a demanda do mercado. E para isso, a categoria vai continuar promovendo e demonstrando seu papel de liderança no desenvolvimento de combustíveis sustentáveis. Lembrando também que já no próximo regulamento 26, você vai ter grande parte aí do combustível vai ser sintético e, se não me engano, já avisando 100% de ser combustível sintético, tá? Então a Fórmula 1 já está deixando claro, isso já está ficando explícito, que a volta do motor a combustão é sim uma possibilidade. E por que que isso está acontecendo, pegando já tudo que o Stefano Domenicali está falando na matéria base? A tecnologia híbrida é cara, muito cara, é difícil de pegar. Até o momento, os carros que você tem híbridos aí não são carros, vamos dizer, populares. É uma tecnologia cara, difícil de pegar. Você ainda tem problemas com manutenção para o povão, né? Pra gente aqui que quiser comprar um carro híbrido, ainda não tá fácil a manutenção de um carro desse. E um motor a combustão com combustível sintético não poluiria, seria muito mais barato, é uma tecnologia que todo mundo já conhece e é muito fácil de fazer, é muito tranquilo, você tem uma manutenção fácil e barata também. E claro que nas corridas isso vai ficando também cada vez melhor. Você tem uma Fórmula 1 que é extremamente cara e também os motores, se você se lembrar bem, fazem parte daquele pacote que deixa o carro maior do que deveria ser. Então a volta para o motor aspirado pode sim ser um dos trunfos para você reduzir peso e tamanho dos carros. Isso já é falado pelos fãs de Fórmula 1 há alguns anos, se você utilizar combustível sintético vai poder voltar o ronco dos motores, que é também um dos pontos que estão sendo avaliados para o regulamento 2030. Então o regulamento 2030 da Fórmula 1, o regulamento de motores, pelo menos aparentemente está nascendo de acordo com aquilo que os fãs estão pedindo. O ronco dos motores de volta, motor aspirado com combustível sintético, mais leve, mais barato, menor, tudo isso está se encaixando. E eu fico muito feliz de ver que o Stefano Domenicali está falando abertamente disso, porque significa que sim, a Fórmula 1 está sinalizando para o mundo inteiro que é uma possibilidade e que as empresas podem sim passar a desenvolver essa tecnologia também. Então vamos ver no que vai dar, mas eu fiquei feliz com essa possibilidade, quero saber a sua opinião aí nos comentários. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca F1. Um grande abraço, valeu e falou!